Well, to say it's been a challenge for Melissa Gatto to just arrive at this walk would probably be an understatement. I don't know if you guys remember, the three of us were in Brazil in May of 2019 when she initially was set to make her UFC debut at UFC 237. She saw three more fights go away, including matchups with Julia Avila and Maria. Introducing first, fighting out of the blue corner, an undefeated mixed martial artist holding a perfect professional record. 6 wins, no losses, 1 draw, 2 draws. She stands 5 feet 5 inches tall, weighing in at 124 pounds. Fighting out of Rio de Janeiro, Brazil, Melissa Gatto. Ah, tô sentindo uma emoção muito grande, né? Não tenho nem palavras para dizer o quanto eu tô feliz de estar aqui, de estar vivendo isso. É que nem você disse, são quase 3 anos parada, então acho que é como se eu estivesse estreando de novo no MMA, né? Então acho que eu tô só muito, muito feliz de estar aqui. Muito, muito feliz mesmo. Então, acho que eu senti um pouco a adrenalina, né? Eu acho que eu quis, tipo, mostrar muito ali no primeiro round. Então, mas mesmo assim, eu acho que talvez na minha mente ainda faltava muito tempo para terminar e eu queria tentar finalizar de qualquer forma. E eu acho que ali, tipo, eu dei muito, muito, muito giro. Eu não senti meu gás ali, mas eu acho que eu quis mostrar muito ali. Eu quis realmente acabar com a luta ali. E na minha cabeça eu falava, agora você vai finalizar, agora você vai finalizar. Então eu acho que eu quis realmente acabar com a luta ali no primeiro round. Sim, eu senti que ela estava realmente muito cansada. E eu acho que eu estava muito, muito inteira. Parecia até que eu tinha acabado de aquecer ali no primeiro round. Então parecia que eu realmente estava entrando para lutar no segundo round. E eu vi que ela estava muito cansada. Eu acho que foi quando eu comecei a machucar bastante ela com o meu direto. Eu via que estava entrando muito meu direto nela. E eu sabia que se entrasse mais uma mão, talvez eu conseguia nocautear ela. Então acho que foi a mesma adrenalina que eu senti no primeiro round, eu senti no segundo round, que foi de querer acabar a luta, só que no segundo round em pé, né? Então, eu acho que foi naquele momento no primeiro round em que eu encaixei aquela kimura nela e fiz a transição indo para as costas, né? Eu acho que foi aquele momento que eu senti que o braço dela deu um estalo ali. Eu acho que foi nesse momento que ela quebrou o braço e ela foi muito, muito forte de ter continuado ali até o final do primeiro round e até o segundo round, né? Não, eu não tenho nenhum nome para dizer. Eu só quero estar lutando, quero estar lutando agora, quero estar lutando o quanto antes. Queria estar lutando em dezembro, principalmente, fazer mais uma luta esse ano. E ano que vem eu quero estar lutando mais de 2, 3 vezes. Ladies and gentlemen, due to a doctor stoppage at the end of round number 2, referee Jacob Montalvo has called a stop to this contest, declaring the winner by TKO!